Io ho visto i primi due episodi e questo show sicuramente, secondo me, più di uno show che parla di un chiaramente sportivo di successo, cioè ci sono tante radici, c'è tanto amore, tanta famiglia, quindi volevo chiedere a Anderson quanto fosse importante per lui, soprattutto raccontare questo aspetto e quanto magari è stato anche difficile scavare nel suo passato. A série tá super incrível, os atores estão maravilhosos, né? E assistir a série e ver algumas cenas que me remetem ao passado é bem emocionante, assim. Foram alguns momentos ali de muita reflexão e de muita emoção. Mas eu tô muito feliz, tô muito feliz. Eu acho que todos os envolvidos na série, todos os atores, todas as pessoas envolvidas nesse projeto fizeram um trabalho incrível e eu tô muito feliz. Espero que a gente possa inspirar muitas pessoas e fazer com que as pessoas se sintam abraçadas pela mensagem que essa série deixa, né? Volevo poi fare la stessa domanda a William, cioè com'è stato invece per lui calarsi così tanto, insomma, nei panni di Anderson, se c'è stato, di Anderson Silva, chiaramente se c'è stato magari qualcosa di particolarmente complicato, anche in senso positivo, ovviamente. Com certeza, foi um desafio muito grande para mim. Posso dizer que foi o desafio da minha vida até agora. É uma responsabilidade de estar interpretando o maior lutador de MMA de todos os tempos, um cara que eu sempre fui fã, me identifico com a história, me identifiquei com a história dele. E foi feito com muito carinho, muita dedicação, treinei bastante. E foi maravilhoso estar interpretando o Anderson Silva, da vida aí, né? E a proposito, invece, chiaramente ci sono. Anderson Silva prima ha detto che è uno show che chiaramente lui spera possa essere di ispirazione. Secondo me, assolutamente sì. E volevo chiedere a entrambi qual è, secondo loro, ovviamente non è una lezione, però qual è la cosa più importante che il pubblico vedendo questo show possa può imparare. Per me, per dire, è il fatto che forse credere in se stessi, avere gente che crede in te a volte è più importante di tutto il resto. Olha, diferentes pessoas têm diferentes visões das mensagens que a série vai passar. Mas para mim é sempre assim, a mensagem de muito amor, fazer tudo com muito amor, fazer tudo com muito carinho. Eu acho que essa é a principal mensagem que na minha visão a série passa. É uma série que ela fala sobre amor, carinho, afeto, a família preta, sabe? Todo mundo junto. E então as pessoas vão se sentir identificadas assistindo essa série. Não vai falar só sobre luta, ela fala sobre amor, sobre vencer na vida, sobre não desistir. Então as pessoas se sentirão muito representadas, sabe? Volevo parlare un attimo però delle scene d'azione, di combattimento, ovviamente volevo capire per William com'è stato insomma prepararsi a quelle scene e se Anderson Silva invece un po' ha fatto anche da assistente in questo e se dopo averle viste insomma le ha apprezzate. Então, eu sempre fui fã do Anderson, né? Sempre assistia as lutas dele, ficava ali no YouTube vendo quando eu não podia assistir ao vivo, que aqui no Brasil passava de madrugada. Mas falando agora da série, a minha preparação foi muito intensa, porque eu não, nunca, ti, nunca, nunca tinha, eu não tinha tido nenhum contato com luta antes de ser aprovado para fazer o Anderson. Então a gente tinha que correr contra o tempo, em preparação, saber fazer todos os golpes. Então eu treinava 4 horas por dia, treino de Muay Thai, jiu-jitsu, boxe, e à noite eu ainda fazia musculação, precisei emagrecer um pouco. Então essa preparação foi bem violenta, assim. Foi bem, bem, bem forte. Eu tive que me dedicar bastante para poder entrar nesse mundo da luta. Ah, então, eu não tive com o William nessa preparação dele, né? Porque até porque a gente estava rodando um filme aqui também. Eu estava no México na época da estava sendo fazendo imagem da série e tal. Eu estava no México filmando também. Mas assim, eu ficava ali com o Caíto, trocando algumas ideias, né, para saber como é que tava.
E o William fez um papel excelente, ele fez muito bem e eu tô muito feliz com tudo que eu vi na série, assim, tá tudo muito maravilhoso. Volevo chiedere a entrambi qual è stata, magari ovviamente da due punti di vista diversi, la scena magari più emozionante, chiaramente per William da interpretare e per Anderson magari la parte di storia che l'ha più emozionato, insomma, a raccontare della sua vita. Ah, uma das minhas cenas mais emocionantes são com a Tati Tiburcio, que faz a tia, né? E eu olho para ela toda vez que a gente se olhava, eu vejo muito a minha, eu via muito a minha avó, minha falecida avó. E a gente teve uma cena muito, muito forte no hospital. E sempre que eu lia dentro de casa, eu me emocionava porque eu tinha vivido isso com a minha avó e minha avó faleceu. Então, toda vez que eu li essa cena, toda vez que a gente ensaiava, me identificava muito e fazer essa cena com a Tati, que é uma atriz maravilhosa, foi muito importante para mim. Eu aprendi bastante trabalhando com ela, com o Seu Jorge, Douglas Silva, mas eu tenho essa cena com a Tati guardada, assim. Para mim, é uma cena que eu levo para a vida, né? E foi essa cena, assim, uma das cenas mais marcantes da série. Olha, eu sou suspeito, porque assim, o William tá muito bem em todas as cenas. Os outros atores que me interpretaram em momentos da minha vida estão ótimos. E assim, é como eu falei, me levou a momentos do meu passado assim muito emocionantes, que me trouxeram muitas alegrias, assim, muitas tristezas também, mas que serviram para que a gente pudesse estar aqui hoje tendo esse papo bacana, incrível. Tonho, ele é parte de uma construção de algo real, né? As pessoas que não sonham em absolutamente nada, elas não têm uma linha no final do túnel, né? Então, eu acredito que você sonhar e se preparar para realizar os seus sonhos é muito importante. O sonho é parte do que a gente sente como vida, né? Então, é importante sonhar. Sim, pegando o gancho do Anderson, uma pessoa que ela não tem sonho, ela tá vaga no mundo, né? A gente precisa sonhar, precisa trabalhar para poder realizar. E a série, ela fala sobre sonhos. E engraçado que quando eu de fato recebi a resposta que eu seria o Anderson, que eu faria, eu botei como meta que eu queria impactar as pessoas de onde eu vim, da minha comunidade, eu sou periférico. E a minha meta era que essas pessoas se sentissem representadas, sabe? Que eu pudesse de fato encorajar eles para que pudesse sonhar mais para realizar os seus sonhos, não desistir, sabe?